Olá pessoal, boa noite. Dando continuidade à nossa série sobre números pseudo-aleatórios. Agora vamos falar um pouquinho da bateria de testes Die Hard. É uma outra bateria de testes, a gente falou da bateria de testes do Niche, né, no vídeo passado. Vou falar um pouquinho dessa bateria de testes aqui, na parte 6. Criptografia na veia. Bom, a bateria de testes Die Hard ela foi feita por um pesquisador chamado George Marsaglia, da Universidade da Flórida dos Estados Unidos. E ela contém também 15 testes agrupados, e alguns deles em comum com a bateria de testes que a gente viu do NIST, né? E nós vamos ver aqui na sequência os testes. Bom, tem alguns testes que não tem na bateria do NIST, né, que são testes novos para a gente. É o teste do espaçamento de aniversário, teste de permutação sobreposta, o teste das matrizes binárias tem lá na bateria do NIST, algumas versões. Aqui tem três versões desse teste, né, três tipos de teste baseado em matriz binária. Teste fluxo de bits tem também lá na bateria do NIST. Aqui são três testes que tratam de pares e quádruplas sobrepostas, 2 e 4 bits sobrepostos. Teste de contagem de 1 para fluxo, para byte específico. Teste de estacionamento, que é um teste diferente, da distância mínima. Teste de esferas 3D. Teste de compressão, que lá tem um teste semelhante chamado teste universal. Teste de somas acumuladas, lá também tem na bateria do NIST, o teste de corrida também tem, e o teste de jogos de dados, que é um teste que tem aqui na bateria da Hard. Bem, antes tinha no próprio site da Universidade da Flórida à disposição para baixar a bateria de testes. Eles reformularam o site, fazia tempo que eu não acessava também, e eu fui acessar, ele não está mais disponível. Mas no arquivo da web, através desse link aqui que eu vou deixar na descrição, vocês vão ter acesso a essa página, no qual você pode baixar o software aqui para Windows. E tem também os fontes também. Bom, vamos lá então. Aqui tem aqui o endereço. E vamos lá. Deixa eu abrir o navegador aqui. Bom, aqui o criador da bateria do teste, que é o George Marsaglia. Não sei se é exatamente assim que se pronuncia, mas pelo menos a grafia aqui do português, né? Ele faleceu em 2011, de 24 a 2011, e ele foi um matemático e cientista da computação. E ele criou essa bateria de testes, que é a bateria de testes Die Hard. Aqui na própria Wikipedia, tem os testes aqui e uma breve descrição em inglês também desses testes, né? Todos da bateria que eu acabei de mencionar, e também aqui o link aqui para baixar, né? Então tá aqui na página do arquivo web, eu vou deixar o link na descrição. Ele criou um CD com a bateria de testes e também com arquivos pseudo-aleatórios, né? Vai interessar para a gente aqui baixar o software, aqui clicar aqui no Windows Software e baixar o software para poder testar as sequências supostamente pseudo-aleatórias. Ele vai baixar aqui um arquivo zip. Eu já baixei o arquivo e descompactei aqui, ele já tem os dois executáveis que são de teste, é o Die Hard, né, e o Die Quick, que é como se fosse um simplificado. A gente vai fazer uns testes aqui, vai ficar claro para vocês. Bom, aqui ele contém alguns arquivos aqui de explicação e tudo. Eu vou abrir aqui o arquivo Die Hard Doc, que na realidade é um arquivo TXT. Já havia deixado no ponto aqui, data aqui de 97, pelo menos a revisão. E
Aqui é importante se ater o seguinte: para testar a sequência, a bateria de teste da hard ela espera um arquivo de 10 até ou 11 megabytes, cerca de 80 milhões de bits. Então, o arquivo de entrada tem que ter pelo menos esse tamanho para que a bateria consiga executar todos os testes. Eu peguei aqui no nosso já conhecido método do quadrado do meio, gerei aqui arquivos até maiores do que isso, salvo engano, arquivo de 16 mega, com três chaves diferentes. Está aqui teste 01, o 02 e o 03. E nós vamos agora testar, fazer o teste desses arquivos que foram gerados através do método aqui do quadrado do meio. Essa bateria era para testar, tem que estar no formato binário mesmo, né? Então aqui eu estou gravando números de 128 bits sem sinal, né? Extraindo o módulo aqui para não estourar o tamanho da palavra. E o resto é o método quadrado do meio. E aqui estão as sementes que eu utilizei, né? Primeira semente, a segunda e a terceira. Vamos lá então. Eu aqui estou no Linux, eu vou utilizar o Wine, que é um aplicativo para rodar códigos de programas do Windows no Linux, né? Então eu vou dar o comando aqui, vamos rodar. Bom, o primeiro arquivo será o teste 01.bin. Ele pede aqui o nome do arquivo. Aqui, ele também trabalha com um parâmetro de retorno, que é o parâmetro P, né? O valor P. Se ele for menor que 0.025 ou maior que 0.975, dá-se a entender que ele falhou, a amostra, né, binária falhou no teste com 0,05 de nível, né, de margem de erro, vamos dizer assim. Bom, a gente dá aqui o nome do arquivo, teste01.bin, e aqui o arquivo de saída. Eu vou colocar saída01.txt e dou Enter. Aqui ele mostra, logo na sequência, os testes, né, que para você escolher. Ele apresenta aqui os números de 1 até 15, com o último dígito só. E você coloca uns e zeros embaixo, como está explicando aqui, para escolher os testes que vão ser executados, né? Dentre aqui os 15 disponíveis. Eu vou colocar aqui um embaixo de todos, porque aí você tem todos vou executar todos os testes. E dou Enter. Ele agora já vai começar a fazer os testes, né? Está rodando aí. E vai me gravar o arquivo de saída, que eu coloquei como saída 01, tá aqui, .txt. Então vamos lá, o arquivo de saída, tá aqui, arquivo saída 01. Aqui ele diz aqui a questão do valor P, né? E aqui ele pega e ele fala um pouquinho de cada teste, nessa versão, quando você chama por esse comando die hard, aqui na linha de comando. Ele pega a versão mais completa do arquivo de saída. Então aqui ele traz aqui valores observados e valores esperados da amostra e o valor P, né? Para cada parte aqui, o valor P. Esse teste do aniversário ele tem vários valores P, e no final é feito aqui um KS-teste, pegando todos os valores P e criando um valor P final. Quando a gente presta atenção aqui coloquei a cola aqui dos valores, né? O valor P tem que ser menor, se ele for menor que 0,025 ou maior do que 0,975, então a gente rejeita a sequência. O arquivo de entrada tem 10 ou 11 mega, 80 milhões de bits, para que os testes possam ser executados na sua totalidade. Quando a gente volta aqui, a gente percebe que os valores aqui de P estão dentro dessa faixa, né? Ou seja, eles não são menores que 0,025 e nem maiores que 0,975, quando a gente verifica aqui.
E assim para os demais testes também. Tem teste que ele apresenta só um valor P e tem testes que são vários valores. Então, você tem que fazer uma análise bem criteriosa mesmo, né? Porque a bateria, na realidade, ela não diz de uma forma direta se passou ou não. Você precisa observar esses valores P aqui. Quando o teste tem muitos valores P, como é o exemplo aqui do teste de Bitstream, né? Esse teste, veja aqui, ele tem vários, né, valores P. Esse aqui, por exemplo, 99318, esse aqui, por exemplo, está reprovado, porque ele excedeu 0,975, né? É um dos que estão reprovados. Se ele tem falhas em vários pontos, significa que a gente pode suspeitar daquela sequência, certo? Então aqui ele vem, o arquivo é bastante longo, eu vou até o final dele aqui, são quase 1000 linhas de arquivo para todos os testes, o último aqui é o CREPS, no qual até para esse aqui ele passou, que são os dois valores P final aqui. Quando a gente olha também aqui os valores observados e esperados para cada linha, eles estão bem balanceados e a gente pode dizer que realmente essa amostra passou no teste, que é a amostra que tem essa semente aqui, o teste 01. Bom, vou fazer agora aqui o teste 02, vou chamar aqui novamente, teste 02.bin, saída 02.txt, certo? Aqui eu coloco tudo 1 aqui para fazer todos os testes, dou enter, ele já vai gerar arquivo resultado. Vou aguardar aqui, ele já vai gerar o arquivo saída 02.txt, que vai dar o resultado para esse arquivo teste 02.bin. Que é, no caso aqui utilizamos essa semente aqui, uma semente repetitiva, né? Beleza, vamos abrir aqui então, saída 02.txt, beleza. Bom, os valores estão dentro da faixa da margem de P, né? Que são esses valores aqui, entre 0,025 e 0,975, pelo que a gente nota aqui, os valores estão dentro dessa faixa para esse teste. Aqui também passou, teste de permutação, sobreposta, teste da matriz binária também, valores aqui de P dentro da faixa, vejam bem. Então, não vou aqui olhar todos um por um, mas fazer um vídeo mais curto. É só para ter uma noção aqui, que foi bem. Os valores P estão dentro das faixas que foram esperadas, né? Bom, vamos pegar agora o 03. Eu vou fazer aqui através do DieQuick. Que é o outro executável. Esse aqui basta você dar o nome do arquivo, lembrando que o arquivo tem que ter 80 milhões de bits, né? Mais ou menos aí 10, 11 mega de tamanho. Teste03.bin, e aqui é dizer o arquivo de saída, que é o saída 03.txt. Nesse caso aqui, ele faz um teste mais resumido e um arquivo menor de saída, mais fácil de ser interpretado. Vamos abrir o arquivo aqui. Veja bem. Aqui os valores P estão indicando 1. Ou seja, esse arquivo não passou no teste. Vejam bem. A quantidade de valores P com valores 1 aqui. Esse arquivo não passou. Com valor 0 também não passa, porque não está fora da faixa. Certo? Ele nem executou todos os testes. Os valores estão completamente equivocados. Provavelmente,
Vamos abrir aqui o nosso arquivo de fonte aqui. Eu utilizei uma chave pequena. Esse arquivo provavelmente deve estar até zerado. Vou abrir aqui com o editor hexadecimal. Ah, está zerado. Quando ele está zerado, dependendo da complexidade do teste, nem tem como fazer o teste completo. Ah, eu vou fazer uma outra experiência diferente aqui também. Esse arquivo aqui, música.tar, o formato tar no Linux é só para... Ele, na realidade, não compacta, ele é só para juntar os arquivos. São cinco músicas que tem aqui, que eu coloquei, tamanho aqui do arquivo de 15 MB, maior do que o que a bateria precisa. Eu vou testar esse arquivo aqui, novamente, com o DaiQuick. Música.tar. Vou colocar aqui música.txt, saída. Vamos ver. São músicas em MP3. Músicas em MP3. Bom, vamos abrir o arquivo aqui de saída. Arquivo música.txt. Por exemplo, aqui no teste do aniversário, vejam bem que não passou. Valores 1. Valor P, tá? Não passou. Também não passou aqui para o teste de as matrizes binárias, né? Também não passou. Esse teste aqui também, OPSO, OQSO e o DNA, também os valores 1. Teste de contagem de uns também não passou. Contagem de uns em bytes específicos também não passou. Aqui também com valores muito baixos, aqui também não passou. Valores zerados. Aqui no teste de 3D, de esferas 3D, ele teve um resultado um pouco melhor, né, para algumas faixas de dados aqui, embora o valor P final também não passou. Então, olhando, a gente percebe que esse aqui é reprovado, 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 reprovado também, no teste corrido e no CREPS teste. Então não passou esse arquivo de música que eu fiz aqui para tentar enganar o gerador, tentar enganar os testes, não funcionou. Okay? Bom, essa bateria de testes, ela está disponível, como eu falei aqui, eu vou deixar o endereço. Ela é bem legal porque ela eu já tinha lido uma referência que ela até é um pouco mais rigorosa do que a bateria do NIST. Às vezes você consegue passar em teste da bateria do NIST e acaba reprovando também aqui na bateria da Hard. Eu fiz um estudo dessa bateria, um estudo de iniciação científica, acho que em 2006, se não me engano. Naquela época a gente construiu um gerador e fizemos passar por várias amostras, vários testes dessa bateria de testes. Então é uma bateria legal, eu não vou dar aqui muitos detalhes, mas vou deixar aqui na descrição, mais para a gente saber que existe. Vou deixar aqui na descrição algumas informações, alguns links aqui para vocês acharem, principalmente o link para baixar essa bateria de testes. No próximo vídeo a gente vai falar sobre uma variação dessa bateria mais atualizada, né? No próximo vídeo e talvez no mais um vídeo a gente fechar essa série, né? Eu não vou me estender muito porque esse assunto realmente é muito, tem muita coisa para falar, é muito, muito extenso e à medida que você vai se aprofundando ele vai ficando cada vez mais complexo. O objetivo dessa série é dar uma visão bem geral. E no caso aqui foi mostrar mesmo o uso da bateria, né? Que é muito simples e a interpretação do resultado também é bastante simples, conforme está aqui no arquivo que vocês vão baixar, né, junto, ou para o arquivo de entrada, 10, 11 MB, e os valores que são os valores de P, que ele já dá aqui no teste, né? Quando você chama aqui pelo DieHard, ele já dá aqui os parâmetros P,
a faixa que ele tem que estar, né? Se ele for menor que 0.025 ou maior que 9.75, então pode ser que falhou. Ele também diz que esses valores podem acontecer também, né? Não é porque um valor dentro daqueles testes, por exemplo, vou pegar aqui, teste que tem vários, muitos valores P, pegar aqui uma amostra aqui, por exemplo, esse teste aqui, o BitSwim, tem muitos valores P aqui, um deles destoar da faixa, como aconteceu, por exemplo, nesse caso aqui, que é 9.975, esse valor está maior, mas aqui também destoou, mas a grande maioria dos valores estão dentro da faixa, isso significa que a sequência tem aí o seu valor do ponto de vista aleatório, né? É claro que, dependendo da aplicação, você pode colocar critérios, né? Se, por exemplo, para um determinado teste ele tiver mais do que dois valores P fora da faixa, você já reprova a sequência. É uma questão de critério de análise, né? Dependendo do que for usado, correto? Bom, vamos terminar então por aqui. O vídeo já está aí com 20 minutos. E a gente se vê então no próximo vídeo para falar sobre uma atualização dessa bateria da Hart. Até o próximo vídeo, pessoal.